Olá, está no ar o Imóveis em Foco, a sua revista eletrônica, que vai da construção até a decoração, tudo para deixar a sua casa ainda mais bonita e do jeitinho que você sempre sonhou. Por isso, veja o que nós preparamos para você na edição desta semana, para você se inspirar. O estilo Navy, mais conhecido como estilo náutico, clássico das passarelas. Na série de matérias da Decora Líder, a arquiteta Fernanda Julião apresenta uma sala de jantar sutil e sofisticada, que une a moda a vestuário à decoração. Condomínios residenciais e resorts valorizam áreas verdes. São chamados condomínios de luxo, que preservam e incentivam o meio ambiente. Quer saber qual o melhor formato de mesa para a sua sala de jantar e estar? O design de interiores Pierre Brit dá dicas para te inspirar. Hoje também tem dúvidas sobre as regras nos condomínios. Eu queria saber de quanto em quanto tempo que o síndico tem que fazer prestação de contas ao condomínio. Daqui a pouco a administradora Secad responde para você. Mas antes de tudo isso, você vai conhecer agora dois banheiros compactos, projetos dos arquitetos Fábio Pantaleão e Merinha Coser. Com a tendência dos apartamentos cada vez mais compactos, os banheiros estão vindo cada vez menores. Daí a importância de ter um profissional para utilizar recursos que aproveite melhor o espaço e que dê até mesmo a sensação de amplitude. O Fábio Pantaleão vai mostrar agora pra gente uma solução super bacana que ele criou num banheiro que é bem reduzido também, né? É verdade, Roberta. Você falou tudo. Os banheiros estão vindo cada vez menores e com isso a gente tem que usar artifícios que consigam trazer o conforto também nesse momento, que afinal você não passa só um ou dois minutos, muitas vezes você acaba demorando um pouco mais numa maquiagem, o próprio banho, suas necessidades de fato do banheiro. Então, com isso, eu lancei mão de um espelho em toda essa área aqui do lavabo, para que dê essa amplitude e ao mesmo tempo a gente conseguir aproveitar esse espelho dando funcionalidade para guardar objetos, cremes, aqueles apetrechos que ficam dentro de banheiro e muitas vezes ficam em cima de bancada quando não tem espaço. Que acaba até poluindo também visualmente, né? Exatamente. Olha só que bacana. Então tem tanto desse lado quanto aqui também, né, Fábio? Exatamente. Então a gente olha assim, pensa que é um espelho, mas por trás disso tem toda uma função. Isso mesmo. E justamente por ser compacto, a bancada também é pequena. E com isso a gente não consegue ter um espaço muito grande embaixo da bancada para se fazer aquele armário que você consegue acomodar todos os seus pertences. Então a gente tem que lançar mão desses artifícios. E um outro ponto interessante é justamente como a gente teve a necessidade de abrir esse vão, a gente optar por peças que tenham acessórios que possam suprir as necessidades. Como o toalheiro de rosto, que normalmente fica acima da bancada, a gente escolheu essa cuba com o toalheiro já acoplado e assim a gente pode partir de todos esses artifícios para agregar mais conforto. Em relação à marcenaria, Fábio, o que você pensou para o espaço, né? Porque não pode também ficar muito preenchido, né? Exatamente. Até por ser um banheiro, um único banheiro do apartamento, então a gente queria dar um ar um pouco mais sofisticado, mais leve, até um aspecto de lavabo. E assim, então, a gente optou por uma marcenaria menor, mais compacta, mais solta, né? Não só pela questão de beleza, leveza, mas também a própria funcionalidade. E dentro do box, Fábio, o que você utilizou de artifício para aproveitar melhor o espaço? Então, a gente lançou mão de um nicho embutido na parede para que possa acomodar o shampoo, tudo pertence do banho. E se a gente colocasse aquela prateleira tradicional para shampoos, corre o risco de você, na hora de estar ensaboando, passando shampoo, você bater o braço e assim deixa. Perde até mais espaço, né? É verdade. E assim a gente faz o nicho embutido. E até num banheiro pequeno pode trabalhar muito bem a iluminação, não tem por que dispensar, né? Pelo contrário, porque aqui, como eu pontuei inicialmente, tem a questão da maquiagem, você tem que ter uma boa iluminação para maquiagem, tem aquele momento de do banho que você pode ter uma luz azul para dar aquele conforto visual e o banho torna bem mais relaxante. Ok, muito obrigada por todas as dicas, Fábio, eu adorei, viu? Tenho certeza que também foram muito úteis para os nossos telespectadores, porque afinal de contas, está todo mundo hoje tendo esses desafios, né, de aproveitar melhor cada espaço, principalmente quando se fala de banheiro compacto. Verdade.
E agora você vai conhecer o banheiro de uma jovem que é cardiologista. E o banheiro é totalmente temático. Apesar dele ser compacto, a arquiteta Marinha Kozer conseguiu dar soluções incríveis, que tem tudo aqui nesse banheiro, né? Tem tudo que ela precisa, né, Marinha? Exatamente. Talvez até um pouco mais, porque a cliente, ela é muito exigente e ela gosta de cores. Ela tinha que ter, além do vermelho, ela queria que tivesse alguma coisa com coração, porque a filha é cardiologista, e muitas prateleirinhas para guardar os mimos. A outra solução foi colocar o pendurador de toalhas na porta do box. É, porque a gente tava comentando aqui que, pelo fato do banheiro ser pequeno e ter uma parede, que é a parede principal, né, que você trabalhou bem com esse revestimento, que você já vai contar detalhes pra gente, dá dó de furar, de perfurar isso aqui, até porque também pela falta de espaço. Então aqui foi uma grande solução, né? Uma grande solução, e não interferiu na estampa do porcelanato. Outra solução foi trabalhar com nichos, né? E a gente vê que tem um aqui, né? Coloquei dentro da área do box. E iluminação, algumas peças que deixam o banheiro mais organizado, como a pecinha de colocar escova de dente, pasta de dente. Realmente, super bacana, não ocupa espaço, né? E deixa um charme também, né? Faz parte também da decoração, combina com tudo, né? Exatamente. Além da funcionalidade, tem a beleza que complementa o ambiente. Outro charme também tá na cuba vermelha, né, Marinha? Exatamente. O vidro, ele dá uma leveza, além do charme, da cor que dá esse destaque na bancada, que eu trabalho com nanoglass, vidro, o armário também. Eu quis dar uma cor porque a cliente gosta desse colorido. Agora, Marinha, é um banheiro que chama atenção, mas qual é o segredo para não pesar? Porque a gente já vê que tem uma parede super chamativa, que inclusive é do Romero Brito, né? Romero Brito. Então, na verdade, a minha cliente não gosta de nada muito discreto. Ela gosta de cores, ela gosta de ousar. Então ela é muito ligada a, né, detalhes, as pequenas coisinhas, entendeu? Marinha, como é que foi pra você fazer esse trabalho ousado, hein? Eu gostei muito, porque quem me conhece sabe que eu sou muito discreta nos meus projetos. Eu sempre penso que é melhor você trabalhar o clean, que não pesa. É muito gratificante para mim. E dá asas à criatividade, né? Nossa, foi uma experiência tanto. Gostei muito. Quem mora em condomínio tem muitas dúvidas sobre o que pode e o que não pode. São detalhes, são informações que vale a pena a gente ficar ciente para evitar aqueles famosos conflitos entre os vizinhos. Vamos ver juntos então o que o povo quer saber? Eu queria saber se os condomínios podem limitar a quantidade de pessoas nos salões de festas. E para responder esta e outras dúvidas, nós estamos de volta à administradora Secad. Quem vai esclarecer tudo para a gente é o diretor-presidente Claudionor Brandão. E aí, Claudionor, é possível, é permitido limitar a quantidade de pessoas no salão de festas? Não só pode, como deve. Essa é uma prerrogativa da Assembleia, quando faz o regimento interno, ver a capacidade estrutural que tem o seu salão de festa, sua área de lazer, que comporte a quantidade de convidados e assim disciplinar. Essa quantidade, como é que é determinada? É uma questão lógica de ver quantas pessoas cabem no salão, né? Faz uma medição, né, do espaço, quantas cadeiras, qual é o espaço que tem e comporte a quantidade de convidados. Se aumentar demais a quantidade de pessoas, você vai colocar em risco a segurança do prédio, o conforto, né? O conforto dos próprios convidados. Então, é uma norma interna que tem que ser cumprida. A área de lazer, pelo visto, sempre foi motivo de muita polêmica no condomínio, né? Por isso, nós temos uma outra pergunta, olha só. Eu queria saber se uma pessoa pode alugar toda a área de lazer só para ela. Mais uma vez, essa é uma questão que tem que ser normatizada no regimento interno. Nós recomendamos, como norma, é que eventos festivos, onde se tem convidados, não sejam liberados para piscina. Churrasqueira e piscina não combina, sempre dá problema. Agora, se a pessoa vai usar todas as áreas, é uma questão regimental. Se o prédio tem mais de um salão de festa, mais de uma churrasqueira, é importante que na própria norma
veja quantas vezes a pessoa pode usar, quantas vezes por ano, de quanto em quanto tempo, o valor que vai pagar, para que essas, a área de lazer não seja monopolizada por uma pessoa só, por um grupo de pessoas. Claudiano, agora nós temos uma dúvida a respeito de síndico. Voltam as dúvidas a respeito dos síndicos, olha só. Eu queria saber de quanto em quanto tempo que o síndico tem que fazer prestação de contas ao condomínio. A prestação de contas tem que ser mensal. Esse balancete é submetido ao conselho, o conselho faz a sua análise e recomenda favorável ou não pela sua aprovação. E aí, nesse mês que ele analisar e tiver alguma dúvida, ele devolve o balancete para o síndico tem que corrigir e submeter novamente ao conselho. Anualmente, ele tem que apresentar em Assembleia Geral Ordinária essa prestação de conta, porque quem aprova a prestação de conta é a Assembleia Geral de Condôminos. O conselho apenas dá o seu parecer pela aprovação. Mais uma vez, o assunto síndico gerando muita polêmica. Por isso é importante lembrar você aí de casa que a administradora Secad também oferece o serviço de síndico jurídico. O que vem a ser isso, Claudionor? O que vem a ser essa função? O condomínio tem que ter um síndico, seja ela pessoa física ou jurídica, condômina ou não. Quando o condomínio opta por ter um síndico profissional, um síndico pessoa jurídica, nós fazemos essa função. Nós assumimos, além da parte administrativa, também a responsabilidade de síndico. E aí fazemos a administração como um todo. Essa administração como síndico profissional, nós fazemos juntamente com o grupo, com o conselho de condôminos, para poder dar uma aproximação a mais com os moradores. É importante profissionalizar, né? Que aí não tem problema mesmo, né, Claudionor? É importante porque nós temos ferramentas adequadas, nós temos conhecimento, nós temos um corpo jurídico, um corpo técnico, que vai dar ao condomínio a tranquilidade, né, o bem-estar dos condôminos, com decisões acertadas, programadas, para que possa ser feita uma boa gestão. Próximo bloco, o design de interiores Pierre Brit dá dicas de qual o melhor formato de mesa para a sua sala de jantar e estar. E na série de matérias da Decora Líder, a arquiteta Fernanda Julião apresenta uma sala de jantar sutil e sofisticada que une a moda vestuário à decoração. É daqui a pouco, Imóveis em Foco volta já! E agora vamos falar de mercado imobiliário. Fique por dentro das novidades do setor que foram destaques nesta semana. O corre-corre do dia a dia, o ritmo acelerado de trabalho. Nessa vida estressante, o melhor refúgio é a nossa casa. Agora imagina chegar em casa e ser recebido por essa paisagem. Ouvir o som dos passarinhos, da água corrente da lagoa e respirar um ar puro. Unir o útil ao agradável, a natureza ao imóvel. Essa é uma tendência que está mais perto do que se imagina. A Grande Vitória já oferece condomínios residenciais com áreas verdes, que proporcionam mais qualidade de vida aos moradores. E foi pensando nisso que Letícia decidiu morar neste condomínio de casas, na Serra. Casada e com filhos pequenos, a empresária explica como a sua vida mudou depois que passou a morar no condomínio. Até o ar que a gente respira é diferente, as crianças ficam muito mais soltas, mais leves. A gente, inclusive, não faz questão de deixar as portas abertas para ouvir o som dos passarinhos. A visão da minha casa tem a visão para o mestre Álvaro. A gente toma café vendo o mestre Álvaro. Então, assim, não tem palavras. As pessoas que vêm nos visitar ficam realmente, assim, estarrecidas com a qualidade de vida que a gente tem aqui. É maravilhoso. Letícia ainda conta que com pouco mais de 5 minutos já está no trabalho. Já peguei trânsito de até 1 hora para ir trabalhar antes de morar aqui. Hoje, com 7 minutos, eu estou dentro do trabalho. Então, não sei nem o que. Até o meu estresse diminuiu. O condomínio possui 92 mil metros quadrados de vegetação nativa, com uma lagoa natural em torno do empreendimento. A construtora responsável pela obra cuidou para que toda a natureza fosse preservada e ainda trabalhou na recuperação da lagoa e plantio de mais de 60 mil mudas de árvores. A nossa preocupação foi em manter isso dentro do empreendimento para poder valorizar e estabelecer a questão da qualidade de vida, que é um dos nossos pilares, né? Toda essa área verde agrega ainda
ainda mais no valor do imóvel. Um lote aqui com 450 metros quadrados custa R$230 mil. E você pode construir a casa de acordo com o padrão do empreendimento. São chamados condomínios de residências resorts ou de luxo. Uma tendência que já pode ser encontrada em toda a região metropolitana do estado. Hoje as pessoas elas buscam ter mais qualidade de vida, né? A gente tem a correria do trabalho, do dia a dia, a gente quer chegar em casa e poder estar tranquilo, poder ter esse contato com a natureza, coisas que foram se perdendo durante os anos e hoje está havendo esse resgate. Eu acho que cada vez mais você quer poder criar seu filho de uma maneira com mais qualidade de vida, né? Você quer poder estar tranquilo dentro da sua casa, então eu acho que é uma tendência muito forte dos grandes centros e que a grande Vitória também está adquirindo isso. Você assistiu na matéria que os condomínios de luxo agora estão valorizando as áreas verdes, preservando o meio ambiente. Uma iniciativa muito bacana que eu espero que fortaleça aqui no Espírito Santo. E agora, mudando de assunto, vamos falar sobre decoração. Eu estou aqui na Móveis Conquista, em Vitória, ao lado do Pierre, que é design de interiores. E a dica de hoje é de formatos de mesa para cada tipo de ambiente, não é isso, Pierre? Perfeito. Sempre tem aquela dúvida, né? Qual mesa eu vou usar? Qual o formato dessa mesa? Se ela é quadrada, retangular, redonda? E hoje nós vamos responder todas as dúvidas e tirar as dúvidas de qual mesa e o formato melhor para ser usado. Bom, Pierre, eu sei que uma dúvida frequente é a questão de economia de espaço. Hoje em dia os apartamentos são muito reduzidos, então o cliente ele deve ter essa preocupação. Qual o melhor formato da mesa para economizar espaço na sala de jantar e estar? Então, sempre a gente tem que ter uma lógica em que estrangular a circulação não é sempre e nunca será uma boa opção. Então, no mínimo, aí nós devemos deixar uns 60 centímetros, que é a circulação de passagem de banheiro. Um truquezinho muito fácil, né, um macete, é observar a forma geométrica da sua sala de jantar. Se ela é mais quadrada, favorável à mesa quadrada. Se o seu formato for mais retangular, é mais favorável retangular, mas nem tudo está perdido. Se você tem uma mesa retangular, uma sala retangular, formato mais retangular, e quer uma mesa quadrada, a opção pode ser usada a mesa quadrada em que a gente encoste um lado dela na parede, que está usando muito nos apartamentos mais compactos, para a gente ter mais circulação. E também tem muitas pessoas, né, que tem aquele sonho, eu queria tanto ter uma mesa redonda na minha sala. E também tem outra questão na mesa redonda, outra dica bacana sobre isso. A mesa redonda é um coringa para a gente economizar espaço, né, com ela recuada, com as cadeiras recuadas. Mas quando está na circulação mesmo, no assento, usando a mesa, a gente vai perder a circulação como se fosse uma quadrada ou retangular normal. Trouxe até aqui um papelzinho para vocês agora, para a gente observar na forma que eu estou falando. Se a gente pegar uma mesa de 1,50 por 1,50 quadrada, ou colocar no mesmo espaço uma mesa com diâmetro de 1,50, a gente vai ter o espaço da mesa, a mesma coisa ocupada. A gente só vai economizar espaço nas extremidades do quadrado. Então, quer dizer, na hora que a gente estiver utilizando a mesa de jantar redonda, o espaço vai ser utilizado praticamente a mesma coisa da quadrada. Outra dica também, né, Pierre, é a questão dos pés da mesa, porque isso influencia também no espaço da sala. Pés no centro da mesa, pés na ponta, qual é a melhor indicação? Perfeito. Porque assim, o pé central, ele, querendo ou não, eu não vou poder recuar minha cadeira o máximo possível para debaixo da mesa. Então, querendo ou não, eu vou pegar do meu espaço uns 30 a 20 centímetros, essa questão. Se eu precisar mesmo de espaço lateral para circulação da minha mesa, eu tenho que procurar o pé de pata, que a gente fala, que é os pés nas pontas da mesa, que eu consigo recuar a cadeira inteira para dentro da mesa. E se você aí de casa gostou dessas dicas e tem outras dúvidas, é muito fácil entrar em contato com o Pierre, não é isso? Além de ser fácil, o melhor de tudo ainda é que não tem custo nenhum. A Móveis Conquista oferece para todos os nossos clientes. A consultoria é 0800, você não paga nada, só agenda comigo, eu vou à sua casa. Se ainda não tem dúvida sobre o espaço, eu vou, meço o seu espaço, faço um projeto em 3D
né? E sem custo nenhum. Então, assim, não perde tempo, corre para cá. Ou liga pra gente, né? Muito bacana. Eu, se fosse você, não perdia tempo. Obrigada, Pierre, por mais essas dicas ótimas pra gente. Muito obrigado. Obrigado a vocês também. Estilo próprio e inconfundível, um laboratório permanente de ideias. Pioneira no segmento de projeto de iluminação, áudio, vídeo e automação. 25 anos transformando projetos em emoções. Estúdio Design, o futuro é agora. No próximo bloco, você vai ver na série de matérias da Decora Líder uma sala de jantar sutil e sofisticada que une a moda, vestuário à decoração. E quem apresenta é a arquiteta Fernanda Julião. É daqui a pouco, não saia daí. Imóveis em Foco volta já. O estilo Navy, também conhecido como famoso estilo náutico, é sempre um clássico que se destaca nas passarelas. E já que a moda, vestuário e a decoração andam sempre juntas, por que não levar este tema para dentro de casa? Dando sequência à nossa série de matérias da Decora Líder, você vai conhecer agora esta linda sala de jantar que traz essa proposta de uma forma sutil e sofisticada ao mesmo tempo. Decora Líder 2015. Oferecimento Líder Interiores. Design feito para viver. Líderinteriores.com.br. E a arquiteta Fernanda Julião foi a responsável por este espaço. Conta pra gente de onde veio essa inspiração, porque a gente percebe, Fernanda, que é uma realidade hoje, né? É um ambiente que traduz o que a gente tem dentro de casa quando se diz a respeito de sala integrada à varanda, né? Isso, a proposta é essa mesmo. É trabalhar o casual, o dia a dia, com o mobiliário Líder. Essa foi a proposta. E dentro de um estilo que cai bem dentro de estarmos dentro de uma cidade que é uma ilha, uma cidade praiana. Daí esse estilo Navy, onde é composto de madeira nesse gênero carvalho, o azul marinho, as persianas também, que entra dentro desse estilo também, o índigo, né, das cadeiras. O azul marinho também está dentro do gênero. Então a gente trabalhou esse pórtico, né, que delimita a área de jantar e a varanda integrada, que a varanda nada mais é do que um deck onde a gente faz a cena, faz o cenário. E com mobiliário adequado, com fibras sintéticas, com tecido apropriado para varandados. Né? Então conseguimos colocar uma chaise, uma poltrona confortável e setorizamos também com os tijolões também, né? Com esse aspecto praiano. E, no entanto, é praia, no entanto, tem um quê de chique, de elegante, porque os materiais e as texturas, como a laca brilho, esse toque do carvalho também acetinado, que é um lançamento da Líder, laca fosca, espelho, é um pé direito duplo, isso tudo valoriza o ambiente de uma forma geral, dá um toque mais elegante numa proposta casual. Fernando, bacana que a gente observa aqui do seu espaço é que você utilizou um tema, mas ao mesmo tempo não ficou caricato, né? Que bom, realmente. Que não necessariamente porque é navy ou estilo náutico, vamos dizer, que precisa ter uma âncora pendurada, umas cordas amarradas. Remete ao estilo náutico, né? Agora a gente percebe que nos adornos que você trouxe, em alguns detalhes também, como uma obra de arte que está aqui na parede, você remeteu sutilmente a esse estilo. Sutilmente, exatamente. É sutil e ao mesmo tempo marcante. Porque a obra é da Jaqueline Kiabai, com a proposta de ser estrela, feita no couro. E os adornos são assim, pontuados.
um coral, por exemplo, para a gente colocar próximo da varanda, as sementes em cima da mesa. Então, até mesmo eu escolhi uma costela de Adão, que é dentro desse gênero, e é uma planta brasileiríssima também. Qual é o móvel que você não abriria mão de estar no seu espaço? Esse buffet. Esse buffet aqui, então vamos chegar um pouquinho isso. Perto. Você trouxe ele numa proposta diferente também. Isso, né? Nessa mescla de revestimento, ele tem umas gavetinhas, umas gavetas. Eu abriguei adega e frigobar, que fica encaixadinho. A bandeja com proposta só para guardar, apoiar copos e destilados, além de ter um armário de suporte. Eu acho super bacana, compacto e funciona no dia a dia. Olha, gente, confesso para vocês que foi difícil a gente conseguir um tempinho para gravar aqui no espaço, porque os clientes sentam aqui, usufruem, né? Gostam de experimentar a proposta da mesa com a cadeira, e isso é um resultado bacana, né? Eu fico feliz, é uma homenagem. Demorou porque precisava vender, que ótimo. Então, assim, quanto mais vender, é uma homenagem para o meu trabalho, é sinal de que é um design que vende, é um design bom para o meu modo de pensar. Tanto do ambiente quanto do produto que colocamos nesse ambiente. Eu fico feliz com tudo isso. Decora Líder 2015. Oferecimento Líder Interiores. Design feito para viver. Líderinteriores.com.br. E é na inspiração do azul, esta cor leve, tranquila e que tem tudo a ver com o nosso clima aqui da ilha, aqui em Vitória, que a gente encerra o Imóveis em Foco desta semana. A você, meu muito obrigada por estar sempre ligadinho na gente e participando do nosso programa. Se quiser dar sugestões de pauta, é só enviar e-mail para imoveisemfoco@redetribuna.com.br. E na próxima semana estaremos de volta com muito mais novidades para você e para sua casa aqui na TV Tribuna. Tribuna SBT, 30 anos, juntos a todo momento. Música.